Ô, Suzuki. E aí, Gui, tudo bem? E aí, tudo bem? Bem, que surpresa encontrá-la aqui na obra. Realmente, veio fazer uma visitinha pra nós aqui? Opa, claro. Marquei com o engenheiro. Ele queria tirar umas dúvidas aí, eu também aproveitei para fazer o acompanhamento, verificar se tá tudo certinho, se as passagens nas ligas estão certas e pra gente realmente manter esse padrão aí, né? Evitar aquelas surpresas de durante a obra, pois né? É importante verificar nesse momento, porque se tiver alguma modificação, alguma alteração, exatamente, tá em tempo de fazer, né? Não precisa quebrar depois, né? Não, com certeza. E outra coisa, caso tenha acontecido de faltar alguma coisa, ainda está em tempo, né? Essas intervenções são mais fáceis quando ainda o forro tá aberto, né? Inclusive, Gui, sobre essa questão, né, de intervenções, o que eu estava analisando juntamente com o arquiteto é a posição da TV nesse local, né? Inicialmente, no gourmet. Inicialmente ela estava naquela parede ali. Porém, quem está na sala, quem está ali na piscina, não vai conseguir enxergá-la, né? E aí pensando nessa possibilidade, parece que tem uma das possibilidades já mudou aqui, né? Para cá. Mas eu tenho uma outra opção para você que eu acho que vai ficar bem legal também. A gente tem um sistema de TV que ela pode descer do teto aqui. E aí você imaginando que você tá recebendo aqui seus amigos no balcão, essa TV ela desce do teto, ela não fica aparente, né, fazendo essa poluição aqui, né, visual. E obviamente quem tá aqui consegue assistir e quem tá na sala ou na piscina também tem essa visão da TV. O que você acha? Não, para mim parece uma boa solução. O André tá de acordo? Ele já gostou da ideia, só que eu precisava conversar com você. Até foi bom ter te encontrado aqui. A última palavra, você sabe que lá em casa é minha, né? Sim, senhora. Então eu vou com certeza. Vou ter que ouvir também a minha mulher, mas eu achei uma boa solução, sim. Acho que vai ser legal justamente pela questão estética, né? A gente tá falando de uma área, eu vi o projeto em 3D, tá bem bonita, né? A questão do forro. E aqui, aquela TV, naquele local, ela vai ficar meio fora de lugar. Ela fica limitada, né? Exatamente. Eu acho que essa solução aqui me parece bastante interessante. Não, fechou. Opa, Vini, dei uma verificada aqui já na obra, vi que boa parte da infra já foi executada, né? Principalmente as passagens em vigas, né? E, cara, eu notei aqui uma grande alteração que houve no quadro de automação, né? Que tá ali no quarto da empregada. Vamos dar uma olhadinha lá, só para ver se tá tudo certo? Suzuki, a mudança aqui, esse quadro estava posicionado nessa parede. Nós mudamos por questões estruturais, porque nós temos a escada, né? Toda essa descida da escada. Então, pelo tamanho do quadro, para ficar um ambiente mais cômodo, trouxemos o quadro para esse lado. E eu queria saber de você se tem algum problema eu estar posicionando ele aqui. Não, não tem problema nenhum, Vini. Inclusive, que bom que isso foi visto anteriormente, né? O André ele me comentou sobre esse detalhe e eu também já tinha falado que não tinha problema nenhum, né? Desde que para ele não fosse uma intervenção. Como é um quarto técnico de empregada, ele já falou que não tinha problema e já foi feita essa alteração. Maravilha, então. Fechou. Luke, nós tivemos uma interferência aqui na obra e eu queria ver o que você acha sobre a solução determinada. Esse ponto de aspiração aqui, ele está subindo aqui e ele ficaria posicionado aqui. Só que eu tenho uma viga na parte de cima e eu não consigo subir mais esse ponto. Certo. A ideia, a solução que nós vimos, seria nesse ponto aqui, fazer uma conexão 45 graus e jogar ela para essa parede. Certo. E ela ficaria acima do forro, igual tá pedindo no projeto. Bom, Vini, não tem problema nenhum, tá? É importante que você tenha já comentado sobre essa intervenção. Chegando no forro e você depois nos comunicando para vir verificar, a gente já faz a atualização no projeto. Maravilha, então. Fechou. A magia da obra tem um significado. Integração de equipes. É muito importante a integração dos nossos profissionais. O Danilo, com a sua iluminação, ele tem que andar muito próximo, não só com a arquitetura, mas com o design de interiores. Por isso, eles vão alinhar agora a sinergia entre acabamentos, texturas, mobiliário e a iluminação, para aquele foco de luz, para aquela luz, né, certeira, esteja sempre pontuada no melhor ângulo, na melhor posição, sem ofuscar as vistas. Bom, daí o Danilo vai explicar melhor. Danilo, uma honra receber você aqui no escritório. Acho que essa interação designer e light designer, um complementa o outro, e você com toda a sua técnica, né, a sua especialidade em iluminação, que hoje faz toda a diferença. Isso. Né, num projeto, vai ser uma experiência incrível para o cliente. Vai, eu acho que as duas áreas elas precisam caminhar juntas, porque eu sem o seu projeto também eu não caminho tão bem. Eu já fiz uma proposta baseada na arquitetura, né, que eu já havia conversado com o André, mas agora é o refinamento do interior. Sim. E é esse refinamento que define vários pontos de iluminação que geralmente se perde na Sim. obra quando não é planejado antes. Com certeza. E para mim também é uma honra te conhecer, né, conhecer agora aqui no escritório, que a gente já foi na obra, mas já vi que nós, na verdade, já percebemos que a gente está bem sintonizado, que você já falou Sim. de coisas que eu já tinha imaginado e agora vai, ou seja, a gente está caminhando juntinho. Legal. Bom, aqui, Danilo, eu acabei de apresentar para os clientes o anteprojeto. Certo. E assim, tudo que eu já tive também o feedback deles, né? E aí a gente já refinou para que a gente possa partir para o projeto final. Perfeito. Mas antes disso, eu preciso te passar essas definições para que você possa trabalhar em cima. Sarita, não, é isso mesmo, e pelo que eu vi, você já trouxe a ideia até do tipo de mobiliário, cor de mobiliário. Sim. E pelo que eu estou vendo e o que a gente conversou na obra, já vai estar bem alinhado. Legal. Assim, nós fizemos uma apresentação já para eles do conceito geral da iluminação, mas eu já falei para ele que qualquer alteração de layout a gente vai ajustar, porque a ideia ela já foi concebida. Agora é fazer o seu projeto ficar cada vez mais brilhante com a luz, né? Sim. Vamos falar assim. E então agora essa reunião nossa, Sarita, é justamente para pegar a ideia que eu já teve, a conceituação que eu já fiz do projeto, né, do André, e fazer o seu projeto brilhar, porque agora você vai trabalhar o refinamento, né, daquela parte interior, definindo tecidos, materiais, e é onde a luz entra. Porque eu falo muito, às vezes um piso bonito, ele só vai ser bonito se estiver bem iluminado. E aí que é onde entra toda a técnica de iluminação para fazer isso acontecer. Legal, você consegue valorizar os elementos, isso, né? Porque você tá criando, eu já percebi que várias ideias, vários mobiliários bonitos, de materiais diferentes, se isso não for iluminado adequadamente, se perde, né? A gente já viu muito, por exemplo, quantas lojas a gente já viu que a pessoa vê um móvel na loja, a hora que chega em casa é diferente. Sim. Justamente é por conta da iluminação que ela precisa ser mais adequada, né? Legal. Vamos ver, então. Bom, eu vou te falar o que eu imaginei e aí a gente pode, de repente, trocar. Mas assim, eu acho que essa iluminação aqui, né, no paisagismo, a gente, de repente, pensar em alguma coisa até para favorecer aquele pé direito duplo, aquela parede que a gente falou de usar uma obra de arte. E a questão da arquitetura também, né, aquela caixa que é o escritório dele, é uma caixa ali dentro da sala. Isso. Não sei se você pensou em alguma coisa de iluminar por cima. Até esse volume aqui, Danilo, ele é um volume de marcenaria. E dentro desse nicho aqui, a gente pensou em fazer um cantinho de bebidas. Certo. E aí eu pensei em fazer um nicho de pedra dentro da marcenaria. Legal. Então, de repente, se você quiser valorizar essa pedra dentro desse nicho... Esse jardim que está adentrando aí, o paisagismo vai ser uma árvore. Vai ter bastante folhagem aqui, vai ser folhagem baixa. Certo. E aí aqui a gente pensa em usar uma árvore bem alta. Tá, é porque ela vai ser uma protagonista da sala, sim, né? Com certeza é um destaque. Então a gente vai trabalhar a iluminação, a minha sugestão é que trabalhe só nela. Tá. Iluminação puramente nela. Tem uma técnica de circular a árvore, que depois tecnicamente eu vou te explicar. Tá. Mas a gente vai trabalhar muito aí com cores diferentes de luz, mas não cores totalmente diferentes. Uma mais brilhante que a outra, outra menos brilhante, uma num tom mais amarelo, outra num tom menos amarelo. Tá. O que você falou da caixa, a caixa ela vai funcionar como uma coadjuvante da iluminação, porque a iluminação que eu havia previsto era baseada na arquitetura que o André fez, os vitrais, né? Aquelas do pé direito duplo. Uhum. Já havia sido previsto, mas quando você me falou da sua intenção, eu só vou mudar o circuito. Legal. Colocar em circuitos diferentes. Uma hora vai acender só para mostrar os quadros. Tá. Outra hora vai acender para funcionar como uma ideia geral. Legal. Porque essa iluminação interna ela vai funcionar como a iluminação da fachada. Porque como a fachada é muito envidraçada, eu quero mostrar que a fachada vai trazer a luz lá de dentro para fora. Legal, isso é muito legal. Porque aí valoriza o vitral. Sim. Né? Então, assim, você não precisa colocar muitos pontos de luz na fachada em si, mas a própria reflexão de dentro para fora já dá, já compõe, né? Legal. E a casa também já é muito rica em iluminação natural, né? Não, maravilhosa. A luz natural aí tá excelente. Bom, na parte do living, então, a gente já definiu o destaque, né? Uhum. Aí depois você vai ser... Acho que quando eu for no seu escritório, você vai me apresentar a setorização de pontos, né? Isso mesmo. Esse layout que você está me passando aqui agora, eu vou casar com o que eu já havia feito. Tá. Casar é o quê? Locar nos pontos certos. Certo. E aí eu te apresento justamente, ó, aqui nesse painel vai ter uma luminária. Legal. Eu já vi que você colocou até umas luminárias de piso também. Isso, aqui nesse cantinho de leitura, na entrada. Inclusive, Danilo, esse mobiliário é tudo exatamente como o cliente já vai adquirir. Já aprovou. Tá? Já aprovou. Legal. Tá? Não, aqui o móvel do hall de entrada que eu te falei. Aqui é a pedra. Com nicho de pedra, isso. Já estava previsto um ponto de luz aí, um ponto elétrico. Então ótimo. Ele já tá lá. Agora, depois que você detalhar isso, eu vou só colocar no lugar certo o ponto da luz. Legal. Mas sensacional, adoro essa mescla. A gente fez também um detalhe na marcenaria. Diferente, bem legal. E aí, Danilo, no gourmet, né? É importante salientar a alteração de layout da arquitetura que a gente fez, né? Passou o cooktop para cá e deixou a bancada livre, né? Perfeito. E essa parte aqui, que é uma ilha, assim, né? Atrás tem paisagismo, a gente poderia também trabalhar uma luz noturna para a noite trazer aquela amplitude, né? E aí, Sarita, é o que a gente vai casar com o paisagismo, porque essa luz noturna que vai vir adentrando ali a varanda, a gente vai trazer de acordo com o paisagismo. Legal. Ela vai ser uma consequência, uma reflexão do que a gente fizer no paisagismo. Legal. Danilo, uma sugestão. Eu adoro aqueles pilares redondos da arquitetura. Vamos colocar dois pontinhos para iluminar eles? Estou falando que a gente já está alinhado. Ai, ótimo. Já está pronto. Olha, perfeito. Que sensacional. Porque aqueles pilares dão um charme na varanda, né? Não, e realmente, eu falo que essa é a forma legal de iluminar. Muitas vezes a gente entende que os pilares eles vão funcionar como luminários naturais, eu falo. Porque a gente, ao mesmo tempo que a gente ilumina ele, pensa só ele aceso, que é provavelmente essa valorização que você quer à noite. Porque durante o dia tem bastante luz natural, você está vendo ele de uma forma chapada, toda iluminada. Você pensou vindo de cima? eu vou colocar debaixo. E com relação na hora que for lavar, varanda? É isso, eu adoro falar disso. Uhum. Justamente por isso. A gente está acostumado realmente com a luz vindo de cima, sempre de cima. Tá. E a ideia de iluminar por baixo é, primeiro, fugir com a fonte de luz para a pessoa não vir, não saber de fato de onde ela está vindo. Certo. Ela vai projetar no pilar e também projetar no teto. Quando projeta no teto, cria aquela luz indireta para o ambiente, bem suave. Legal. Você falou do peso, aí é onde entra a especificação de uma luminária adequada. Ah, tá. Primeiro, que ela seja bem rente ao peso, de forma que a pessoa não possa tropeçar e que possa cair coisas, bater à vontade para não quebrar. Legal. Então acho que fica bem mais charmoso, né? Isso. E aí é onde você vai falar, Danilo, o peso vai ser esse, que aí eu vou depois só lá na especificação final, cor de luminária... diâmetro de aberturas, tudo isso aí que a gente vai alinhar. Legal. Mas tá vendo? Eu falo que tá pronto. Em sintonia. Ele me pediu um cantinho de leitura na cama de casal e nós temos também uma poltrona em destaque que pode ser também um cantinho de leitura, já que o cliente gosta, tem esse hábito de ler no quarto. Certo. Então, de repente, pensar... A leitura vai ficar só do lado do Guilherme. Isso. A Lelinha não vai precisar. Eu acho que a gente pode trabalhar de repente. O que você acha de repente deixar um abajur de um lado? Eu gosto. É mais. Eu estou te perguntando se eles falaram, sabe, a Lelinha, por exemplo, não gosto de luz do meu lado, então não quero. Mas eu acho legal realmente a gente alterar, como você falou, colocar, por exemplo, uma luminária articulada de um lado, uma abajur de outro. Eu acho importante ter dos dois lados, né? Porque às vezes, mesmo que não tenha um hábito, ela acende às vezes para ir ao banheiro. Nem é só para leitura especificamente, né? Você falou de iluminação do banheiro, depois lá no escritório eu vou te mostrar o que eu havia previsto. Legal. Existe uma iluminação que a gente fala de balizamento, que é justamente só para marcar a passagem do morador, vamos colocar assim. Legal. Então esse ponto é aquele pontinho que vai estar baixo, só um pontinho de luz para que a hora que você acorda à noite, já está demonstrando onde você tem que ir, sem atrapalhar sono e tudo mais. Mas... Sarita, uma dúvida, o piso, ele vai ser o quê? Tá definido? Madeira, tauari. Ah, perfeito, então um tom um pouquinho mais escuro, né? Isso. Tá, isso é bom saber ele pra... É médio, um tom médio. Eu falo, não é claro, né? Não é um piso claro, não. Tá bom. Porque isso aí vai influenciar nos pontos de luz, a intensidade que eu tenho que definir elas. Inclusive, já tá até na obra, seria legal você ver, né, ao vivo, mas é tauari. Tá, não, legal. Danilo, o estúdio, a gente acabou convertendo ele num home, cinema e estúdio. Então ele ficou uma sala multifunção, né? Certo. E aí a ideia foi fazer um lounge aqui. A mesa dela é incolor, ela não é assim de muita coisa. Ela quis uma mesa prática para ela pôr um iPad ali, escrever. Sem guardar muita coisa, né? Isso, e aí ficou nessa parte aqui, aproveitando a subida da escada. Tá. E aí também a gente tem um paisagismo que em toda a extensão, né? E a adega. Na arquitetura, antes foi previsto uma laje aparente, concreto aparente. Isso parece que mudou, não mudou? Mudou. Nós vamos trabalhar com gesso. Ou de gesso mesmo, tá? Então agora eu tenho uma liberdade maior para colocar os pontos, que antes estava muito restrito. Mas o seu layout já está bem de acordo com o que eu tinha previsto. Provavelmente vai ser uma relocação de pontos mesmo. Legal. Aí é que a gente pode usar a poltrona tanto aqui, né, quanto aqui. Eu falei para ela ter essa mobilidade. E aqui a gente tem uma adega climatizada. Certo. Também. Perfeito. Que a gente pode valorizar, né? Já tinha o ponto de energia também aí que eu já tinha deixado, mas aí, novamente, depois do detalhamento dessa adega, a gente posiciona os pontos de luz nos locais certos. Legal. O piso também de madeira aí. Também. Perfeito. Sarita, perfeito. Eu entendi toda a ideia aqui que você me passou. Agora, dentro desse layout aqui que você me apresentou, eu vou locar os pontos. Aí eu vou te convidar para ir lá no meu escritório, porque aí eu vou te mostrar de fato os locais, os efeitos, porque aí a gente vai alinhando. Legal, né? Muito bom. Então, vou te aguardar lá no meu escritório agora. Legal, eu te mando também, né, o projeto. Isso. E aí você tem toda você me passando tudo isso aqui, eu vou fazer esse alinhamento com o que eu já tinha previsto. Excelente. Tá Então, te espero lá no meu escritório. Perfeito. Vamos marcar e deixar essa casa maravilhosa. Vamos fazer ela brilhar mais, né? Vamos. Então, vamos lá.